arrancou a 14 de março a 16ª Cartoon Xira, que decorre em Vila Franca de Xira, a poucos quilómetros de Lisboa. Os atentados de Paris ao Charlie Hebdo não foram esquecidos. Os artistas e individualidades presentes são convidados a assinar um mural em homenagem às vítimas. Convido desde já os cartunistas participantes e os senhores autarcas a fazerem-no comigo, em liberdade e pela liberdade e pela liberdade de expressão. Muito obrigado. E foi em nome da liberdade que Vila Franca de Xira decidiu manter o evento, ao contrário daquilo que aconteceu com outras exposições do género, como a de Cannes, em França. Evidentemente que temos consciência do que está a passar no mundo, mas eu acho que recuar e não fazer esta exposição era uma perca tremenda. O islamismo é um dos temas em destaque neste certame, que nos remete para trabalhos publicados no ano passado. Na primeira parte desta mostra está exposta uma seleção dos melhores cartoons do ano publicados na imprensa portuguesa, mas o islamismo não foi obviamente o único tema do ano e o curador da exposição, o cartunista António, resume bem 2014. Crise. Porque há a crise nacional portuguesa, há a crise europeia, há a crise americana. Há crise no mundo islâmico, enfim. Eu, se tivesse que utilizar só uma palavra, utilizaria crise. Um ano que em Portugal ficou marcado pela falência de um banco histórico ou pela prisão preventiva do antigo primeiro-ministro José Sócrates, temas retratados nesta exposição. Mas para lá das questões nacionais, a Cartoon Xira é, desde há 7 anos, um momento privilegiado para fazer a retrospectiva de um cartunista estrangeiro. O convidado deste ano é o polaco Paweł Kuczynski. Esta exposição contém obras minhas criadas desde 2002. É uma retrospectiva bastante alargada do meu trabalho, com cartoons desenhados para revistas e jornais, assim como ilustrações de livros. Outros foram criados para concursos de desenhos satíricos. Premiado mais de 130 vezes a nível internacional, Paweł define-se como um ilustrador realista do nosso tempo surreal. Reflexos é uma retrospectiva que abrange temas que vão da guerra à fome, passando pelo racismo ou pela ecologia. Ao todo, as duas exposições, Cartoons do Ano e Reflexos, que reúnem 200 obras, estão patentes no celeiro da Patriarcal, em Vila Franca de Xira, até 10 de maio. Apesar dos atentados, da crise e do estado do mundo em geral, a Cartoon Xira deixa-nos, contudo, uma nota de esperança materializada nestes, quem sabe, futuros defensores da liberdade de expressão. Em Vila Franca de Xira, Dulce Dias, Euronews.